Ele é um carro. Eu vou, né? Aqui tá legal no momento. É handmade, é feito ali por um, né? Por um pobre coitado que tá ali, né? DGDFGD. Ó, o que eu acho que a gente pode fazer é trazer mais mecânicos, né? Vou contratar esse 3 estrelas, vou contratar. Esses aqui estão de forma precária, né? Aí, o que a gente pode fazer, rapaziada? É... Ó, vamos colocar uma portinha, que é aquela porta de saída, quase que uma porta de incêndio aqui, ó. E as pessoas não reparam, né? Essa porta aqui, ela fica quase que imperceptível aos olhos nus, né? Tamo junto. Que é uma... Ó, aí a gente pode fazer... A gente pode fazer. É uma fábrica. Uma fábrica. Ó. A gente pode fazer isso aqui, né? Aí, ó. Mais uma vez, aqui a gente faz uma porta, que é uma porta meio, né? Tipo assim, no, pô, né? Muito cuidado onde você tá entrando. E aí, ó, a gente vem para a zona dos funcionários, tá vendo? Que vocês tinham pedido para mim. Aí, ó, a gente pode mover para cá, tá vendo? As estações de treinamento. Ó. A gente move as estações de treinamento aqui. A gente tá sem vendedor? Tá nada, ó. Tamo com 3 vendedores, pô. Tamo com 3 vendedores. Eu vou contratar mais um. Mas... nada demais, velho. Ó, tamo sem carro, velho. A gente tá sem carro. Essa que é a realidade, velho. Mas o dinheiro tá entrando, o dinheiro tá entrando. Começamos ao conceito, né? De parar de se importunar. Com carros de menos, né, orçamento. E aí estamos no conceito da mais-valia, né? Ó, beleza. Aqui. Ó, só pra quem tem 21. Toque. Esse aqui é só pra quem tem toque. Um. E, ó. Obrigado pelos 21 meses, viu? Aí. Ó, aqui vai ficar legal. Aqui vai ficar legal, ó. Salve, Gal. Salve. 47 meses. Ó. Quando cheguei aqui, esses carros eram de última geração. Ué. Mentira. Ó. Boa noite, senhor Alexandre Chiqueta. Boa noite. A sua fábrica produz carros adaptados para anfibios? Não. E carros de borracha? Somos não. Da autoescola aqui de Curitiba. E não. Estamos investindo em novos carros depois que um dos nossos alunos ultrapassou alguns limites do absurdo. Ué. Mas... eu não... não. Beleza, nem todos os recursos. Ué, que recurso? Não, pô. Aqui, ó. Aqui a gente. Aqui, ó. Estação 1. Chassi, suspensão. Aí, ó. Motor. Direção. Combustível. Só o motor. Até o combustível, até a transmissão. Beleza. E aí, ó, até o painel. Aí assento, janela, essas coisas, beleza. É... aí, ó. Tá vendo, ó? Ô, oh, peraí que o negócio é... ô, oh, peraí que... tá vendo? Se a gente conseguir... eu acho que dá pra gente fazer a nossa primeira linha bacana, ó. Ó, dá pra gente fazer. Ó. Aqui. Ó, tá
Beleza. Aí, beleza. Aí, ó. Não, Glória, Glória. Glória, quem é Glória? Aí, ó, tá vendo? Ó, clique para criar pedido. Ó. Toma, entendeu? Aí aqui, ó, clique para pedido. Olá, toma. Senhor Alexandre. Viemos informar clique que estamos aqui, ó, de pedido. Olho nas suas taxas de lucro. Gostamos. Ó. Assinado Tajadi. Ué, que... Pô. Tá vendo? Pô, que coisa fina. Salve, Tachade. Coisa fina, pô. Coisa fina, pô. Aqui a gente tá... Cara... Aqui a gente tá operando... Pô... Operando... Aqui a gente deixa o foguetaço, né? O David Bryan. O criador do foguetaço. Poucos carros. A gente trabalha com poucos carros, né? Muito a gente mantém as nossas margens lá em cima. Aqui nós pagamos os nossos impostos, né? Pagamos os nossos impostos. Coisa fina em RS. Coisa fina. Coisa fina. Coisa fina. Ai, ai, dá o cabeçudo. Coisa fina. É, mas não temos. Temos mecânico, mecânico. Contratou. Contratou. Peraí. Dispensou, dispensou. Pô, transportador, eu vou ter que dispensar um, velho. Esse aqui, ó. Pô, infelizmente você tá demitido hoje. Hoje você tá demitido e a gente vem daqui a pouco contrata mais um aqui. Aí, ó, vai começar a nossa linha de produção aqui. É isso, né? É isso, estão falando. Um polo fabril, é isso, né? Temos foguetelts trabalhando aqui de boa, carroceria, né? Uma produção um pouco mais, né? Arrojado, ó. Vou botar mais qualidade. Olha, ó, uma caixa de ferramenta com mais qualidade. Acelera. Beleza, ó. Vamos olhar a árvore, que agora nós temos dinheiro. E vamos trabalhar, ó. Desbloqueia, onde você pode resgatar carros. Não quero resgatar carro, não. Novas maneiras... Não, também não quero armazenar. Eu quero aqui, ó. Objetos de estação básica. Aumentar a qualidade do carro. É isso que a gente tá falando. Estação de pintura, legal. Estação de teste, pô. Isso é coisa de... De outro mundo. Objeto de estação de montagem, velocidade do trabalho, legal. Velocidade do transportador, legal. Vamos comprar o nível básico, né? Braço de montagem guindaste, legal. Desbloqueia a desmontagem de carros. Não vou desmontar carro. Aí, senão o pessoal vai começar a chamar de desmanche. E aí vai ficar esquisito. Beleza, aumenta a porcentagem de dinheiro recuperado ao desmanchar peças. Apesar de a gente não desmontar, né? Aí, beleza. Vamos comprar esses da... Uma prateleira de vendas, né? Sofá. Ó. Legal, uma cafeteira aí, ó. Legal, vai ter... Pronto, beleza. Já gastamos. Estamos gastando nosso dinheiro aí. O problema. Cara, quando começar, eu acho que a gente tem um problema na produção. Quando, né? Do start, ó. Mas depois. Aí é o céu e além. Cara, tá faltando, ó. É 400%, velho. 400%. É a ordem da prioridade, né? Vamos ativar, ó, cartazes aí pela cidade, né? O foguetaço, você vê que é um carro que não tem aí, né? Quase que anúncio, porque o carro em si fala por ele próprio, né? O foguetaço é um carro, o preço é muito alto, vai comprar em outra loja, né? Duvido que vai ter o que a gente tem aqui. É...
gente vai ter o que a gente tem aqui. Eu tenho... Ué, cadê a... Aqui, ó. Bônus de... gancho de ferramenta. Aí, ó. Gancho de ferramenta básica. Tá vendo? Começa a ficar... Ó. Eu não sei se precisa botar tudo isso, mas... Na dúvida, né? Vamos dar essa estrutura aí pra facilitar o trabalho. Ô, caramba! Porra! Toma! Pelo menos no inicial aqui, no inicial, onde tem a... Aí, ó. No trabalho inicial. Cientista? Mano, a gente não tá conseguindo nem... A gente tá conseguindo nem... Ó, deixa, não vou... Tá com calma, a gente não tá conseguindo nem dar conta. Nosso amigo, ele mandou um WhatsApp, camarada, pois o mesmo informa que perdeu seu conjunto de arruelas. Ele não, quer quem saber perdeu? Quem tá não. com a arruela do Eno. Eles têm muito carinho. Não, então, eu não tô quem com a arruela. Estiver com a arruela que... do não. Eno, favor devolver. Tá. Te amo. Ó, vamos dar uma olhada. Empregado, ó. Inativo. Tá vendo, ó? Ó, inativo. Ó lá, muito cara inativo aí, hein? Eu tô de olho, ó. Transporte de mercadorias, pessoal da mercadoria. Aqui vendeu. Aqui vendeu, ó. Aqui vendeu. Vou vender, ó. Ó. Ó lá, esse aqui já ficou 4 estrelas, velho. O Kennedy, ele tá trabalhando. O Eric Fischer tá demitido. Quem era o Eric Fischer aí, tá demitido. Ó, vamos descansando. Não, ele é hard worker, né? Hard worker, ali, ó, todo mundo na linha de montagem. Todo mundo ali, ó lá, foi só o patrão botar o olho, todo mundo, misteriosamente, foi pra linha de montagem, né? Ó, cara, olha isso daqui, coisa fina. Olha isso daqui, coisa fina, ó. Ó a velocidade agora, ó, no chassi. Vamos mudar pra China, que não tem descanso lá, Gal? Ué, mas aí vai ser mó treta, aí vai ter que fazer a logística, né? O emprego tá em jogo. Ó, temos alguma coisa diferenciada, velho. Peraí. Cadê o negócio de pintura? Não tem? Oficina de reparo. Posto de guarda. Quem sabe o que eles estão fazendo lá? É melhor botar um posto de guarda, né? É esse aqui, ó. Oi, isso aqui são várias estações que você tem que... Criação, estação de produção de peças. Nossa. Aumenta a chance de uma venda bem sucedida. Aí, pô. Ó, deixar logo o panfleto aqui, ó. Ó. Aí, ó. Vou deixar do lado da mesa também, ó. Dos escritórios. Vai ficar um negócio. Mano, não temos muito carro pra vender, ó. Temos um carro. O dinheiro tá entrando, né? Tá entrando. Aí sim, tô gostando. Sofá pequeno a gente já tem. Mesa de projeto aqui tá tendo. Tanque de óleo. Sinal. Oh. Ué, onde que bota esse sinal? Sinal de logotipo. Oh! Aí, ó. Ué. Tá safe? Aí. Aí, ó.
suporte de apresentação para carro. E é isso, tanque de óleo, tanque de água. Mas pra quê? Eu acho que é só pra Boa noite, senhor Elon Musk. Precisamos de 3 Tesla modelo decoração, GG, que possa carregar 7 malas no banco que do Tesla, passageiro. Pô, o ano é 1800, pô. 1800, bicho. 1800, cara. Aqui, ó. Estação de teste. Ó. Tá vendo? Ó. Que coisa bonita, hein? Que coisa bonita. Os carros já saem testado. Os carros já saem testado do rolê. Era isso que eu tava querendo, ó. Os carros aqui já saem testado. E os carros aqui... Uber Black não, né? Uber Black não, peraí. E, infelizmente, ó, os carros já saem testados. E já... Pô, vamos colocar, né? Vamos colocar pela graça. Beleza. Pô, tá, acredito que... Olha lá. Você viu o teste, ó? Ó a pintura, como é que vem? Ué, e aí? Pintou que sabe, hein? Ué, como é que eu configuro a pintura dessa bomba? Essa pintura de automóveis. É. Muito bom. É, dá uma pintada, né? Eu acho... Ó, vamos ver a pintada, ó. Vamos comparar com o outro. Não... Pô, não para de sair. É que nem pãozinho quente, velho. Não para de sair. Vocês falam que o preço tá caro, mas aparente a minha estratégia, né? De... pintura... É... Tem, né? Black, aí tem o Black Pearl, aí tem o, né, o Black Ninja, aí tem o Black Street, então, ó. Estoque no braço mecânico, mas que diferença vai fazer? Vocês sabem essas coisas? Basta ler? Boa noite, Henry Fudi. Queria fazer uma encomenda de um centro de roupinha da Agorda. Qual o prazo de entrega? Não, pô. Eu nem entendi. Caramba! Pô, o braço não tava nem funcionando, ó lá. Pô, agora aí, ó. Caramba! Ó lá. Que loucura, ó. Operado por robôs. Já, ó lá. Operado por robôs. Fazer para finalizar, porque eu vou descansar, né? O porta-malas de seus carros fecham direito. Quero levar minhas malas nele e espero que não caiam durante o percurso. Tem mala de 100 mil reais comigo. É. Obrigado. Cara, isso aí é delicado. O que a gente vai fazer? O edifício, um prédio, paredes de malha. Malharia fina, né? Pera aí. Vamos ver. Pera aí.
Nossa, que porca... Ah, é pra... Vendeu, vendeu, peraí. Vendeu, sim. Ah, eu não tinha entendido, peraí. É nóis. Chapa de aço. Ah, ó. É nóis. Virou ranchu, né? Ó, aqui não tem problema, ó. Ó. Se liga no que eu vou fazer. Se liga no que eu vou fazer. 38 meses, Gaulu. Tamo junto. Ó, isso aqui é coisa de cinema. Ó, beleza. Essa aqui é a nossa... É a queridinha dos olhos, né? A nossa queridinha dos olhos. O que, que a gente vai fazer? A gente vem com uma estação de fábrica. E é essa aqui, ó. Beleza. Salve, Gal. 58 meses apoiando e esperando um título que parece que nunca vem. É. Vamos ver se fabricando o carro a gente ganha alguma coisa. G3? É. 3? X? O que tá falando? O caminho está inacessível. Ah, é porque tá faltando porta. Pera aí. Ó, porta dupla aqui, beleza. Boa noite, Alexandre. Boa noite. Solicitamos a criação de um novo carro com o teto largo para pessoas com uma cabeça maior que o normal. Ué, só 4, pera aí. A gente vai ter que fazer mais. Máximo de estações no transporte permite conectar as estações de montagem. Beleza. Beleza. Caramba, eu acho que é isso, né? Ó. A gente precisava de dinheiro, ó. Legal. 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 Beleza. 10. Nossa, vamos. Vai ser ousado, velho. Isso aqui vai ser ousado, ó. 5 de 5, pessoal. 5 de 5. Então. Beleza. Aqui a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Muitos, muitos. Temos muitos. Beleza. Aí, o que, que a gente vai fazer? Estações de trabalho. Ó. Pay. Faliu nada, velho. Faliu nada. Ó. Tá vendo esse carro aqui? Tá vendo esse carro aqui? Isso aqui vai mudar a nossa história, tá ligado? Esse carro aqui. Assim como Henry Ford, o criador da Ferrari, mudou a história, a gente vai mudar a história aqui também. Eu só preciso que esse carro fique pronto. Quem tá trabalhando nele, o Steven... Eu só preciso que nosso pesquisador aí... Termine o trabalho aí, por favor. Vamos. Velocidade. Olá, Alves. Sou Olá. Fiscal de instalações de equipamentos não, e montadores de veículos. Não, nessa época não tinha nada disso, você poderia cara. Me mostrar seu bração hidráulico? Não tem nada. A gente tem um carro de cada tipo, ele sai pouco e a gente tá trabalhando aqui na humildade. A gente tá andando torto assim porque estamos sendo explorados. Queremos não, mas... nosso direito. Cara, precisamos não, de fisioterapia. Não. Alô, direitos cara, dos animais. Tem duas televisões aqui, ó. Respeito. Aqui, ó. Vocês têm duas televisões, tá ligado? Pra ver live, pra ver o que vocês quiserem, né? A gente tem o Henry Ferrari aqui. E a minha intenção é simplesmente... Ó, 95%. O carro que mudou o jogo. Como é que a gente vai batizar esse carro? É o Let Car, né? É o Let Car, não é? Ou não? Esse é o Let Car? A gente já... É o Let Car. Exatamente, velho. Não, mas um cientista não precisa, velho. Velho, você, além de burro, é teimoso. E se juntar dois burros teimosos, aí vai atrasar o desenvolvimento do carro. Olha lá, ele teimoso. Aí, ó. Aí ele volta, ó. Aí, ó. Olha lá, botando a mão na cabeça, ó. Aí. Terminou?
Eu vou demitir, hein? Eu vou demitir. Pô, esse carro não fica pronto nunca. Pô, tá tudo certo, né? Tem os três carros. Ó, não temos... Pô, novo projeto. Ah, é o vermelho, né? É o vermelho. Caramba, o Let Car era o outro. Ah, que a gente não... Verdade, verdade. É... Calma, depois... É... Moxt, Stanza, Plunge. Cara... O Chevrolet? Não, ó. Vamos criar o Mona Limas. Vamos criar o Mona Limas. Porque esse carro é uma gracinha, né? A gente cria o Mona Limas. Agora, eu lembrei o... Ó, a gente já tem... O Chevrolet Car já tá aqui, tá vendo? O Let Car já tá aqui. A gente já tem o Let Car à disposição. É, mas vamos, ó, beleza, selecionamos o LED Car. Aí, estação 1, chassi, beleza. Estação 1, chassi. Estação 2, suspensão. Estação 3, direção. Estação 4, motor. Agora não. Agora, o Chevrolet, a ideia foi boa, mas vai ter que ser depois. Ó. Eu quero. Ó! Uma. Ó lá, tá vendo? Tá nascendo. Pô, obrigado, viu? Aí. Mais o que eu quero, peraí. Aí. Ó. Será que isso daqui vai funcionar? Vocês estão entendendo onde a gente vai chegar? Coisa bonita, né? Coisa bonita. Ó, tá vendo? Ó. Pedidos. Energia? Nossa. Caramba. Peraí. Aqui quem tá falando é Karl Marx. Percebi que nessa indústria está indo totalmente contra os ideais de valorização humana. Ah, por favor, cagar! Em prol do povo, do proletariado, coloque um intervalo de tempo entre os turnos, todos precisam de um descanso. Teu cu. Calma. Calma, Carmack. Beleza. Ó. Portão está faltando. Calma! Ah, calma, velho. Pô, tanta coisa aí pra ver. Pô, vocês pesa. Aí, ó. Toma teu portão aí, pô. Aí, ó. Toma teu portão, pô.
Aí. Beleza, estamos quase indo à falência, velho. Estamos quase indo à falência. Produção. Tá. Só que aí. Então. Tá, calma. Aí, a gente tem que colocar então um depósito de peça. É obrigatório, correto? Não tem como fugir. Ué, preciso ou não preciso? Ó, vamos ver. Vamos ver. Ó aí, tá vendo? Ó lá. Tá vendo, ó? Aí. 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 Já tem nele? Tô falando que já tem nele, pô. Não, mas no primeiro ali dá nada, dá nada. Sua roda. Detectamos várias irregularidades. Não. Você tem até outubro para arrumar essa roda. Que roda, cara? Que roda? Ó, aí a gente precisa fazer a estação de teste. J. Galgal. E a estação de pintura. Tamo junto? Tá, mais repositor. Mais repositor. Contratou. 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 É. Quem não tá trabalhando? Quem não tá trabalhando, hein? Tá inativo. Moscou já vendeu. Aí. É. Descansando. É, mas é repositor, né? Nossa, eu troquei vocês por robôs, manda velho. Salve, Gal. Nossa, salve, Gal. Olha aí, ó. Foram trocados por robôs aí. E aí eu vou precisar de mais repositores, velho. Vou precisar de mais repositores. Aí. Caramba. Tá certo isso? É... É porque... Peraí. Falta a porta, velho. Falta a porta. Pessoal, ó lá. Falta umas portas duplas aqui, ó. Aí. Coloca pra fabricar mais. Atribuir funcionários para essa linha 5. Como é que eu boto? Pô, ó, ó o carro, ó. Toma. Não, muda o carro que tá produzido nada. Olha lá, ele tá produzindo, é porque não tava chegando peça. É porque tá faltando peça. Ó. Tá vendo? Ó. Vou botar 10 aqui, ó. Ah, nossa, tem que editar, velho. Nossa.
Gal? Oi. Gal, salvo de Portugal. Depois de quase 2 anos sem poder dar o meu... Nossa, eu acho que é só colocar um aqui e multiplicar... É isso? Ué, multiplicar... Aumentar... 2, 3... É isso? Acho... Ordenado e multiplicado. Acho que é, né? Te amo, tamo junto. Ordenado... Parece que pode ser uma boa. É, tem umas coisas que são pesadas, né? Vivendo e aprendendo. Vivendo e aprendendo. Beleza. Estamos quase aqui no fim. Pô, quero ver quantos carros vai sair por segundo disso daqui, né? Porque é meio que quando tiver funcionando correto. É meio que eu quero produção. A gente ainda não... É jogo complexo, mas é legal. Olha aí, ó. O Chamu... O Chamula... Pô, nós... Acabou. É... Let Car. Esse é o carro que vai mudar a história do jogo aqui pra gente, velho. Ó. Esse é o carro... Vai mudar a história do jogo aqui pra gente. Aí, ó. Aí. Aí, ativar, ativar. Deixe sair. Aí, ó. Aí, ó. Tá aí, tá lançado, rapaziada. Qualidade decente. Caramba, olha aí, ó. Tá vendo, ó? Qualidade decente. Um propósito, um carro pra família, não é? Olha aí, ó, esse carro aqui, ó, tá vendo, ó? Ó, qualidade desconhecida, né? O foguetaço. Poder 100 HP, esse é poder 20, né? Um carro pra família, ó lá. A família vai embora, vai embora. Let Car não para, não para onde falar é outra coisa. Aí, ó. Ó, ó, ó. Ó como é que tamo. Ó a linha de produção dele, como é que vai. Olha a linha de produção dele, como é que vai. Tá faltando peça, tá ligado? Tá faltando peça. Olha lá. Daqui a pouco essa linha de produção vai estar filé. Aí. Será que tem esteira para levar a peça? Eu não sei, velho. É, esse aqui, ó, acabou. Esse aqui acabou. A produção desse carro aqui acabou. É... A produção desse carro aqui, que é o Uber Black. Pô, tá jogada as traças aí o Uber Black, hein? Caramba, velho. Pô, o Uber Black tem que ter pelo menos... Pô, o que aconteceu com o Uber Black? O que aconteceu? Tá sem funcionário, né? Pô, vamos contratar aqui. Tamo junto! Não sal 10, não sal 20, sal 30. Aí, ó.
Beleza, tem que sair. Esse carro tem que sair. São os três carros que estão saindo aí, ó. São os três carros que estão saindo. Uber Black, foguetaço, que é uma coisa mais por, né? Por encomenda. Ali, né? Ó. Qualidade bom. Qualidade do carro tá vindo bom. Não é nem mais decente. Te amo, tamo junto. Não é nem mais decente, velho, ó. Olha aí, olha aí, olha aí, ó. Olha aí. Olha aí o que eu tava falando, olha aí o que eu tava falando. Olha aí o que eu tava falando, ó. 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 Pô, esse aqui podia... Aí, tá chegando peça. Pô, esse aqui só faz um negócio, pô. Te amo. Qual que é a estação? Olha lá, tá vendo? É um por estação. O que eu vou fazer? Tem uma peça aqui. Tem uma peça aí, o quê? É colocar essas paradinhas, ó, tá vendo? Ó, é, aqui, ó, caixa de ferramenta. Caixa de ferramenta básica. Agilizar. Por mais que é os robôs que estão trabalhando, a gente bota do lado dos robôs aqui, eles comem isso daqui, tá ligado? Olha lá. Olha lá. É, ferramenta básica melhorada. Aí. Aí. Salve, Gal. Salve. Se tivesse modalidade de maior cabeça nas Olimpíadas, o ouro era seu. Obrigado. Era nosso, né? Era nosso, cara. Aí. Era mais ou menos isso que a gente tava planejando, não era? Ó, pra uma linha de montagem, ó. Era mais ou menos isso, não era? Ó lá, vocês imaginavam que a gente ia conseguir fazer isso. Tem um Ford BT 140. É, vamos pesquisar aqui. Ó. É... Pesquisa. Nenhum dos seus projetos. É, vamos no... Caramba, olha esse. Tier 4. Oh. Etapas sem nenhuma função. Onde que eu vejo isso? É tipo essa daqui, ó. Né? É isso? Não. 5 e 9. Aí. É, mas aí eu aí eu vou cagalhar. Vai cagalhar os pedidos, mas tudo bem. A gente tem que... O trabalho da linha de produção é conseguir justamente otimizar isso, né? É justamente conseguir otimizar isso, acredito eu. Meu trabalho tá aqui pra... Esse é o meu trabalho.
não é? Aí. Eu consegui piorar tudo. Boa noite. Pera aí. Tá vendo? Ó. Tá ruim, nós piora. Tá ruim, nós piora. Ah, Gal, tá ruim. Tá ruim, nós piora. Boa noite. Deu uma paradinha na linha de produção. Coisa rápida, coisa fina, só pra, ó, peça. Tá certo aqui, né? Não tem muito o que fazer. Clica pra cá, pedido, ordenado. Tem coisa que o funcionário precisa fazer ali, velho. Se não tivesse que fazer nada, não ia dar pra botar funcionário, concorda? Se dá pra botar funcionário, é porque tem coisa pro funcionário fazer. Aí, ó, o pessoal tá chegando. Os hard workers estão chegando com os pedidos, velho. E aí quando parar, não, quer dizer, quando parar não vai parar mais, velho, quando não parar, né? Ó. O que que tá falando? Ué. Já faz tempo em Gal, 36 meses. TNJ menor que 3. Tamo junto. Não, tipo assim, tá funcionando. É que eu acho que tem mais do que, tá ligado? Ó. Gal, diminui o som das máquinas, pelo amor de Deus. É? Pô, mas você quer trabalhar numa fábrica e, ai, o ouvidinho do Enzo. Ai, o Enzinho tá com o ouvidinho. Pô, é brincadeira, hein? Funcionário tem que olhar se tá faltando, se não tá faltando. Ou ele tá paradão aqui, acabou, tá ligado? Nossa, tá com capacidade 40 de 60. Mas ele não pá, ele não funciona mais? Nossa. Será que... aba conteúdo? Parte que não está os vender. É isso?
que não está em uso? Deve ser isso. É isso? Não. É, mas eu vou... Conteúdo. É. Aí. Vender. Aí. Pô, acho que os carros tá saindo bom, hein? Ó. A linha de produção tá rolando, ó. A linha de produção tá rolando, ó. Por que você colocou um braço de cada lado? Dá pra botar dois? E eles irem fazendo, dá, né? Tipo, eles irem... Eu pensei que... Deve dar, né? Pô, é o próximo passo, pô. Vocês estão querendo coisa demais. Qualidade excelente do Uber Black. Pega. Pega a qualidade. Isso aqui, velho. Isso aqui é, né? Isso aqui não é brincadeira, não, cara. Isso aqui não é brincadeira, não, pô. Carros com qualidade excelente aí de trabalho, feito por, né? Por homens, velho. Por homens aí, né? Ó. O nosso foguetão, ele tem qualidade desconhecida. Teoricamente, era pra ser o carro Gal, mais, né? Tenho uma ideia. Que tal construir um carro esportivo para competir no circuito de Le Mans? Iríamos bater de frente com Ferrari e Ford, mas carro com uma condição, climas de piloto. É, não, mas e o velho Vamp? Pô. É, esse aqui, por exemplo, ó. Esse aqui a gente tem que fazer o duplo. Ó. É isso. Esse aqui que demora mais também, ó. Ó. Eu acho que é isso. Pô, dá pra você desenvolver muita coisa nisso, né? Impressionante, velho. Aí você jogou, tipo, os que demora mais... Vamos dar uma... Mas é isso, né? Eu acho que mecanizar a fábrica... Eu acho que se trata um pouco disso, né? Ó lá. Aí, ó. Aí, ó, cabe mais um aqui, ó. Aí. Mas aí, é. Cabe mais um aqui. Aí. Aí. Oh, cabe mais um aqui também. Pois, a ideia, né, é a gente conseguir, pelo menos, fazer uma linha de produção próxima ao ideal aí, ó. Ué, o que que tá rolando? O que que tá parado aqui? Salve, meu gordolinha, como você está? Tô bem. Tá bem? Ó, agora não... Os batons estão bem? Tão bem? Deu pra aproveitar as Nossa, férias? Deu? Então, tá bom. Ó, agora, meu amigo... Caramba, agora o negócio ficou louco, velho. O dinheiro tá entrando, ó. Eu acho que tá faltando peça ali. Aqui deve tá faltando peça, ó. Conteúdo, ó. Tá sem conteúdo. Só acalmar. Tá pingando na conta. O importante é isso, velho. Tá pingando na conta. Vamos ver a árvore genealógica. Linha de montagem. Ó. Banco, ó, vai ter
Vai ter parada legal pra vocês, rapaziada. Vai ter parada legal pra vocês. Legal. A zona de funcionário vai ficar bacana. Aí. Investimento. Não, oficina de reparo não... Nossa, aumenta a velocidade de transportadores. Aí, ó. Nossa. Próximo. Pô, tem uns robôs. Caramba, velho. Mano, é uma fábrica totalmente. Já não estamos mais em 1800, não, pô. Eu gastei o dinheiro, mas olha só. Ó como tá nosso pátio já, ó. Ó como tá nosso... Não, falhou nada, velho. Cada carrinho desse tá saindo a bagatela de 2800, velho. TMJ cada carrinho Gal. Desse, ó. E não para agora, ó. A linha de produção, ela é voraz, ó. A linha de produção, ela é voraz. A linha de produção, todo mundo quer, velho. A linha de produção, ela é voraz, ó. Ué, cadê a minha linha de produção? Ué, que porra que aconteceu com a minha linha de produção? Porra, tá tudo empacado a linha de produção. Eu preciso de mais... O que vocês estão fazendo? Descansando tá demitido. Descansando tá demitido. Tem gente que não quer, pô, quer trabalhar e não quer descansar, não. Pegado. Ha! Aqui, ó. Inativo, inativo. Inativo, inativo, inativo. É aqui, ó. É aqui, ó. É contra Teltz. Contra Teltz. Contra Teltz. Muito burro. Muito burro. Contrateu. Aí, ó. Muito burro. Muito burro. Muito burro. Muito burro. Contra Teltz. Aí, beleza. Não, eu acho que não é questão de multiplicar o pedido. Mano, Gal. Salve. Salve. Ele já tá no... Já tá no limite aqui o pedido. É porque é transporte mesmo, tá ligado? A partir do momento, ó. Ó. Falta... Vai sair. Coloca armazém. Olha lá, o pessoal tá vindo trabalhando, ó. Hard workers. Hard workers, velho. Ó, o que a gente tem... Porque o dinheiro já entrou de novo, ó. Aí, o que, que eu vou fazer? Chegou o seu momento, rapaziada. Chegou o seu momento onde, né, o seu trabalho árduo vai ser recompensado aqui, ó. Ó, agora você tem uma mesa, tá ligado? Ó, mesa pra sentar, conversar, jogar. Não, pô. Mano, vocês vão ter lugar pra cagar e vai ser aberto, velho. É isso, ó. Vai ter um lugar pra cagar aqui, aberto. Mesa pra contém ferramentas. Ferramentas vocês têm que ter. Caramba, velho. Esculacho, né? Mano, e aqui, ó? Ó. E aqui, ó. Tá ligado? A cagadinha com televisão, ó. Ó. Gaule 777. Cara, pera. Vamos se organizar direitinho aqui, ó. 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 Se organizar direitinho aqui, ó. A gente faz tipo um cineminha, ó. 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 Tipo um cineminha, tá vendo, ó? Tipo um cineminha. Pode até tirar aqui. Aí, ó. Pode até tirar aqui, ó. Aí, quem vai dar o primeiro cagão remunerado? Agora eu quero ver, né? Não, olha lá o cagão remunerado. Eita, que maravilha, olha lá. Tá vendo? Tá ruim? Tá ruim pra quem, pô? Aí, ó. Porra, beleza, hein? Não se limpou, não tem pia, né? Mas aí, pra dar aquela graxa no carro, né? Aí. Não, pô.
Pô, cagaste. Olha lá, olha a linha de produção. Olha a linha de produção. Tô falando, pô. O dinheiro entrando, Tem mais alguma coisa que os senhores desejariam? É isso. É isso, poucas. Vou botar um sofá mais, né? Aqui, ó, um sofá mais rebuscado, cafeteira. Como é que eu compro a cafeteira? Sofá. Aqui, ó. Preço máximo de venda de qualquer cara. Deixa eu cagar em paz. Não, mas vocês estão cagando lá em paz. Objeto de conforto 1. Sala de espera. Preço máximo de venda. Requisito. Preço máximo de venda para qualquer carro, 3 mil e 5 mil. Eu não entendi. Eu acho que é carro mais caro. Cadio chupetoide com mods gal. Eu ainda não... Aumenta por estagiário recuperado desmancha de pés, mas a gente não desmancha a peça. Beleza. Aí, ó. Pô, agora ficou legal, velho. Agora ficou legal. Eu sei que eu gastei todo o dinheiro praticamente, mas tava uma sacanagem, ó. Vamos botar um halteres aqui, ó. Pra vocês poderem malhar, tá ligado? Ó, a turma aí da malhação, uma almofada de meditação. Não, útil para transporte. Ó lá. Aí. Aí, vai ter até uma bateria, ó. Enquanto um toca, o outro malha. Tá vendo? Aí, uma guitarrinha. Aí. Pô, um pinballzinho. Um pinballzinho aqui, ó. Vou colocar até mais uma porta dupla. Aí, ó. Pô, aí, velho. É o cantinho de vocês. É uma orquestra, mas é meio isso, velho, ó. Ó, quem tá como uma orquestra aqui? A nossa linha de produção. Aqui tá meio... Tá empenando aqui, velho. Musiquinha aguda esse jogo, né? Então, tá empenando aqui, velho. Capacidade, nível de renovação. Tá empenando aqui, velho. Aí vai dar bom. Ele vai falar que tem mais, mas é isso. Olha lá. Ué. Já perdi a conta. Tamo junto, Gal Gal. Tamo junto? Acho que eu vou botar um novo guindaste aqui, peraí. Aí vocês vão falar, graças a Deus, amém, né? Amém. Mas peraí. Esse aqui, né? Ué. Não. Boa noite. Boa noite. Boa noite, tribo. Tristinho aqui. Manda um salve pra Megera Aline. Bota ela pra fazer o branding da fábrica de carros aí. Eu vou botar o robô avançado. Vamos ver o que ele fala. Peraí. Aí. Não, F energia, mas a gente tem, velho.
Energia, olha lá. Energia é o nosso nome, velho. Não é renovável. Ó. Pô, dá pra demolir isso daqui agora que eu... Boa noite, Gal. Como você Boa esta? Noite. Um zomboi com a tribo vai rolar. Ó. Vai. Aí. Pô, é muito louco. Tá maluco, velho. Comprar área. 120 mil. Olha aí. Vai. Pô, a hora que esses carros sair, tem muita coisa, velho. Tem muita coisa, mas a hora que, ó. Olha lá, os LED car. Tá tudo aqui, ó, pra vender. Tudo aqui pra vender. Olha lá, mais 2.800. Dinheiro vai entrando, ó. Aí. Caramba, mano. Vocês acharam que ia ser uma porcaria. E foi uma porcaria legal, né? Tipo, não é? Olha lá. Se a gente conseguir fazer essa Estou linha de produção não parar... Estou aqui há 47 meses e não tem lugar para dar grau e som automotivo. Fora então, direção defante. Olha aí. Ó, o carro tá saindo, tenho certeza. Tá saindo bom, ó. Ó, o carro tá... Qualidade fraca? Pô, é o nosso carro chefe, pô. Aí banalizou. Pô, é o nosso carro, né? O foguetaço, ele é diferenciado, velho. Isso eu vou, ó. Ele tá com um desconhecido, né? Fraca qualidade. Puta, decente, bom. É, TV. É na sorte, né? Os caras falam que carro é tudo igual, ó. Mas é, olha aí, ó. Muito bom, ó. Muito bom, tá vendo, ó? Os caras falam, mas é... Aí. Vamos trabalhar aqui. Anúncio de jornal. Anúncio de jornal. O negócio ficou louco. Trabalhamos só, ó. A margem do foguetaço também. Vai pra 400. Aí vamos fazer um novo anúncio aí, ó. Pra dar uma... Né? O foguetaço tá à toa. E não para, ó. Não, pô, 130. Não, ó. Agora a linha de produção, ó. Tá vendo a linha de produção? Agora a linha de produção tá dando orgulho, velho. Agora é isso, né? Caramba, deve dar pra você fazer uma fábrica muito grande. Várias linhas de produção dessa. Tudo mecanizada. Ó lá. É, então, trocar os robôs da linha. Deixa eu ver se eles estão... Nossa, ele é muito rápido. Olha isso. Lembra que demorava pra caramba? Nossa. Salve, Gal. Zaki, salve. Voz. Te amo e é muito bom Zaki. Acompanhar todas suas conquistas de perto. Manda abraço pros mods e pro chat que são a lucidez por aqui menor que 3. Tamo junto, muito obrigado, viu? Um salve aí para todos os mods, né, do chat aí, tamo junto, um abraço a Isaac na voz, tamo junto. Gal, está rolando QuakeCon na Steam, é um evento ao vivo, se assistir por 10, 15 minutos, você ganha itens para destacar no perfil, avisa a galera aí, né? Pô, dever cumprido aqui, hein?